participando desse desfile maravilhoso pela Costa Pública. Dani Bananinha, ela que está aqui participando, feliz, né? Porque hoje é seu aniversário, tudo bem, Dani? Tudo bem, graças a Deus. Hoje é um dia especial, mas estou trabalhando. Mas graças a Deus, né? Deus ajuda quem trabalha, por isso que eu estou aqui. Com certeza. Já tinha vindo a Santa Catarina alguma vez? Já, várias vezes. Sempre trabalho também. Poucas vezes eu vim a passeio, mas adoro essa cidade. Legal. Você que a gente pode acompanhar de vez em quando no programa, né? Luciano Huck, como tem sido essa sua vida? Ah, eu adoro, assim. Eu sou assistente de palco, na verdade, do Luciano. E é super gostoso, né? Tô há 10 anos com eles, eu tô há 15 anos, tenho 15 anos de carreira na Globo. E é ótimo o programa, porque eu tenho um tempo também pra conciliar com a minha carreira de atriz, então tô sempre fazendo teatro e eu adoro. Legal. Costa Pública é uma proposta diferente. Como foi desfilar com as roupas? Como foi participar dessa maravilhosa marca Rio-Silêncio? Ah, eu adorei. A coleção tá linda. A estilista é uma fofa. Os donos, todo mundo me tratou super bem. E não é à toa que eu tô aqui no dia do meu aniversário, porque, né? É a altura. Legal, em alto estilo. É, em alto estilo. Obrigada pela participação. Sucesso. Obrigada, viu? A você. Ao nosso lado agora, modelo da coleção Verão Costa Pública, Thaís Nadine. Tudo bem, Thaís? Olá, tudo bem? Então, você que é agora modelo, né, desse novo catálogo, por sinal muito lindo, da Costa Pública, o que as pessoas podem esperar dessa coleção de biquínis? Olha, o modelo, eu acho que ela tá bem legal, tá caindo bem. Na verdade, assim, tem modelos para qualquer tipo de cor. Pra tudo quanto é tipo, a gente tá lançando vários materiais, a modelagem dele cai bem em todo tipo de cor. Thaís, e assim, nós temos aí uma coleção diferente com bastante cores, baseado nas flores, né? Isso, pra mostrar mesmo primavera, verão, que é a coisa que chama atenção, né? Você que é modelo aqui da nossa região mesmo, de Ibirama, que já está fazendo trabalho como modelo aí há algum tempo. Isso mesmo, eu sou de Ibirama, eu faço trabalho para a Costa Pública, fiz agora os banners e catálogos da modelo de verão, né? Legal, obrigada pela participação, um sucesso para você. Obrigada, tudo de bom. Participando dos desfiles da Pessoa Costa Pública, ela que presenciou aqui uma grande participação da Dani Bananinha e também teve aí a sua coleção Verão divulgada. Ao nosso lado para falar sobre esta maravilhosa participação, Lorival. Tudo bem, Lorival? Tudo bem. Um desfile maravilhoso aí que você trouxe toda a coleção Verão através dos biquínis principalmente. Essa é uma nova linha que a gente está lançando, está fazendo parte agora, a partir de agora, né? Da nossa coleção, que então é um novo desafio para a Costa Pública, já que o nome é bem sugestivo, né? Costa Pública, para a linha Moda Praia. E então a gente está trabalhando, ficou uma maravilha, como todos os viram, trouxe uma celebridade, mas mesmo assim não foi por causa da celebridade, ficou maravilhosa a coleção. E eu acredito que com as outras linhas já fazem sucesso, essa também vai fazer. Certamente, né? A gente viu aí, através dessas imagens do desfile que você pôde acompanhar, é muito colorido, uns modelos assim bem diferentes que foram desenhados aí com muito carinho e atenção. A nossa estilista Araceli, ela é muito feliz no desenvolvimento, na criação dela. Que ela está já algumas coleções fazendo coisas maravilhosas aí, então ficam perfeitos.
Estávamos conversando há pouco com a Thaís, ela que é a modelo do catálogo, e ela falou aí do material maravilhoso, né, que carrega aí nessa coleção Moda Praia, que não só as mais magrinhas são beneficiadas, mas as que têm um pouquinho mais de corpo, né, Lorival? Isso mesmo, a Thaís ela é uma menina que está se lançando agora, menina maravilhosa, vai fazer sucesso com certeza, como a nossa coleção Moda Praia. Ela vai ficar muito boa e ela está bem colorida, obedecendo a mesmo mote da campanha da outra linha, que é Vejo Flores em Você, então é muito colorido e muito floral. Ana Lorival, obrigada pela participação em nosso programa. É sucesso para você e toda a sua equipe. E vamos aproveitar a oportunidade e estender um convite às pessoas para conhecer mais de pertinho essa grife aí da Costa Pública. Eu que agradeço ter sempre a oportunidade de estar no seu programa. É um programa muito bom de se assistir, gostoso, leve. Então, cada vez mais sucesso para ti, como para a Costa Pública. Legal, obrigada a você, viu? Obrigado, muito obrigado. E quero que o pessoal que te assista te prestigie bastante e divulgue bastante o teu programa como a Costa Pública.